E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotoro Hitokiri. Vamos um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Bom, galerinha, resolvi trazer esse jogo que parece ser baseado em um anime. Quer dizer, ela é de um anime, né? Então resolvi trazer pra gente conhecer. Infelizmente não tem PTBR, só tem em japonês e chinês e o inglês aí. Então, vamos ver de qual é que é. Ok, pular obstáculos. Esse a gente já tá fazendo. Tem sequência? Tá, por enquanto, não. Tá, a gente tem um mapa, né? O que mais que a gente tem? Tá, a gente tem nossos status, temos parâmetros, atributos, temos karma ali, temos Hunter Poção, Obscuro Devoção, Cache Stoner. Tá, tem um leve HP, MP de magia, né? Estamina, o crítico e Discover. Vitalidade, ataque, defesa. Os atributos ali são os elementais, né? É fogo, gelo. Eu acho que dali deve ser vento. E aqui deve ser dark, né? Tá, temos inventário. Skin. Por enquanto não tem. Ah, esse aqui é. São informações mesmo e arquivos. Beleza. Tá, para baixar esquiva. Ok, o dash, né? Ah, tá. O dash liga aquela barrinha ali de. Aquela barrinha amarela em cima do sangue ali, barrinha verde. Então é um dash só por vez. Beleza. Ok, Mortal Bloodthirster. Tá, vai ser um ataque forte, né? Beleza. Eu quero ver se dá o dash no alto. Não. É, não dá o dash no alto. Ok. Explosões, né? Tá, poção de HP. Alguma coisa aqui? Opa. Alguma coisa aqui? Não. Bom, o comando tá respondendo bem. Equipamentos.
Vamos lá em equipamentos. Tá, acrescentar defesa. Beleza. Ah, aqui é defesa. Tá, deixa eu ver onde a gente tá. Salve. Beleza, salve, recupera o sangue. Level up. Tá, aqui a gente pode mexer. Vitalidade. O Karma. MP. Então eu vou melhorar. Vitalidade. Um por vez. Beleza. Tá, depende do momento certo. Dá um. Foi. Tá, essa esquiva parece que ela não vai atrás dos caras, né? Então é, realmente, essa esquivinha não vai pra trás do inimigo. Meio que não vai me ajudar muito, né? Então, vamos lá. Testinho. Então, vamos olhar no mapa aqui. Tá bom, aqui em cima. Tem aquela caixa ali. Ah, como é que eu... Deixa eu ver se tem um jeito de subir ali. Beleza. Beleza, salvamos. Podemos melhorar crema. Beleza. Tá.
Tá, cada inimigo que a gente mata ali, galerinha, a gente vai juntando uma certa quantidade pra gente poder depois fazer evoluir. É um... no estilo Hulking também e estilo Metroidvania, né? Ok. Oh. Entendi essa não. Eu defendi. Beleza. Agora temos duas poções. Beleza, boss fight. Ah, isso aí é uma arma. Porra. Que isso, meu amigo? É, essa esquiva aqui não... essa esquivinha aqui não tá valendo de nada, sinceramente. Beleza. Opa. Ah, meu karma. Pegamos nosso karma novamente. Nossa, aí é foda, né? Encurrala a gente e a gente não consegue ir pra trás dele. Tipo... porque ele não é difícil, galerinha, mas esse trem do... tentando descobrir aqui como é que eu vou pra trás dele.
Para mim poder sequenciar. Beleza. Que isso, cara? Olha, o Karma não... Essa esquiva não vai pra trás dele. Podem. Difícil para trás dele, viu? Aí, velho. Que isso, cara? Tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem. Esse boss não é difícil assim. O que tá realmente, o que tá me quebrando aqui é que eu não tô conseguindo ir pra trás dele. A esquiva não tá valendo de nada, né? Literalmente a esquiva não tá valendo de nada aqui. Nem o dash, né? Porque, olha, não há o dash, não vai. É, não vai. É, esse trenzinho é chato, hein? Olha! Canícia! Oh, esquiva! Mulher, essa é meio inútil, hein? É, vou desistir desse dash. Esse dash, hein? Também valendo de muita coisa, não. Isso. Dash inútil.
Ô, oh, Dash, inútil. Como é que... É, esse Dash aqui não vale de nada. Dash mais inútil que eu já vi. Que dash inútil, meus amigos. Esse dash e esse Kim é perda de tempo. Olha que dash inútil. Eu vou melhorar a vitalidade aqui. Ah, isso não tem defesa, não. Deixa você me encurralar não, porque se você me encurralar, né? Calma. Que isso? Nossa, que miséria, hein? Podia ter completado o sangue, hein? Eu esqueço que isso não tem defesa. Thank you.
Esses bloquinhos aí tá vão longe, hein? Esqueci. Toma. Cult Transfer. Verdade, né? Que maravilha, salve. Já caiu aqui. Tá, vamos aumentar. Essa estamina. Agora vamos em equipamentos aqui. A gente só tem 10. Então eu ganhei a habilidade do chefe, né? Posso usar só 10. Beleza. Podia ter tanto um, ao menos um espanholzinho aí, né? E ajudar, né? Vamos aqui para vamos um gold, aumentação de defesa, aumentação de ataque. Outro dash. Agora eu posso dar dash no alto. Por que não me deu essa habilidade antes? Tá certo. Habilidade inútil. Até essa. Não vai ter diferença não, mas... Ah, esses monstros são mais resistentes, hein? Opa! Ah, claro. Eles brotam do chão. Tá certo.
pra verem ela. Vão andando. Nova skin. Tá, eu tenho que segurar pra poder perfurar. Vamos aqui para nós que habilidade. Menos 5 de defesa. Tá, vamos colocar em você. Por enquanto só tem você. Poção de mana. Beleza? Mana vai ser mais ali pro dash, né? Mas eu não senti muita firmeza nesse dash, não. Pra mim não foi muito útil, não. Não tem nada ali para além. Ah, legal, você tem teleporte. É isso. Esse. Oi, caniça. Isso, toda vez que eu jogo você voa mais alto. Tá certo. Carniça. Como é que eu vou chegar ali? É um dash por vez, então. Talvez a gente vai ter habilidade de um outro pulo mais alto. Porque esse pulo aí não tá. Tá, vamos. Bastante skin aqui. Habilidades, né?
Não mudou nada, não. Uma maravilha, né? De estamina. Parou a música aqui é porque tem chefe, hein? Essa estátua. É com pose? É com pose, hein? É um pose. Nada. Tá certo. Vamos lá. Tá, isso aqui é pra craftar depois, né? Então ele vai poder melhorar a nossa katana. Claro, você vai usar o teleporte. Esse aqui lembra muito o anime Blood B. Blood B não, perdão, Blood C, né? Nossa, eu tô sem sangue agora que eu vim. De perto. Coremo mata kami no omichibiki desu. É, não, vou estar um pouquinho longe, né? É, não tanto longe, não. Tá, vamos ter que pegar nosso karma lá. Ah, eu esqueci que eu tinha essa habilidade.
Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente pragar o jogo. O jogo é bem da hora. Bom, o jogo é bem da hora. É bem aquele leve traz também. Bem da hora, achei bem da hora. Ela é meio tipo, ela é meio robótica, ela, mas em geral o jogo é interessante. É interessante o jogo. Enfim, galera, eu acho que é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não esqueça de dar um tapa no like. Comente o vídeo se vocês gostaram ou não gostaram. O que vocês acharam desse jogo? Infelizmente não tem o PTBR mesmo, então fica um pouco até a gente explicar um pouco mais sobre ela, né? Mas em geral o jogo tá de boa, dá pra jogar. Ah, achei que tinha que fazer de novo. Enfim, é isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri Seiniki. Falou, até mais. Sayonara. これもまた神のお導きです。